Outros pontos podemos observar em um televisor. Aqui já é uma outra placa. Entrada de alimentação, medida de cabo. Então, beleza. Iremos agora observar fusível inteiro. Não há funcionamento da fonte. Esse capacitor aqui, tanto esse capacitor quanto essa bobina quarto transiente aqui, todos são para fazer filtragem da tensão AC. Ele pode romper, pode entrar em curto e pode danificar, romper o fusível, pode romper a trilha, deixar de romper uma trilha de alimentação para a bobina, também pode ocorrer isso. Mas se o fusível está inteiro, cabo inteiro, chave, então esse ponto aqui já podemos descartar. Temos que ir avante em uma fonte. Nunca iremos parar sobre um ponto que todos os componentes próximos aqui estão ok. Se eu medir a tensão alternada, chegou a tensão alternada até a bobina aqui. Então não houve uma interrupção nesse ponto aqui, mas a fonte continua inoperante. Então meu próximo passo será a fonte primária e secundária. Vou avançar agora mostrando um padrão de outro ponto retificadora que temos que fazer avaliações. O formato da ponte retificadora é aquele que eu já apresentei para vocês na aula de diodo. Aqui nessa ponte retificadora, pode algum componente desse inoperar a fonte? Sim, pode romper, pode entrar em fuga ou curto-circuito. Mas normalmente, quando qualquer um desses aqui entra em curto-circuito, fusível se rompe. E constantemente, pode botar N fusíveis lá, até a pessoa apelar para fusíveis mais grossos, que ocorreu muito diante de pessoas que pensavam que apenas o fusível rompendo era o defeito, colocar um fusível, nada, até chegar a um ponto, colocar fusível de amperagem altíssima e essa corrente passou mais à frente, danificando muito mais o circuito. Outro componente que pode criar uma dúvida, esse aqui, o FB. Esse FB aqui é uma bobina, tá? Uma bobina de frequência. Tem uma bobinazinha enrolada aqui dentro, que ele também trabalha na linha de corte de frequência em volta dessa área aqui. Então ele tem essa função. Você vai se deparar com muitas bobinazinhas dessas espalhadas dentro do circuito e ela tem um valor específico em microhenries que tem esse valor para a proteção do circuito, cortar algumas frequências que possam atrapalhar o funcionamento da fonte secundária, tá? Vamos mais à frente mostrando outro componente que possa inoperar essa fonte. Aqui eu constatei também que os diodos são ok, medindo sobre o capacitor, chegou a tensão normal de tensão contínua, tá? Vamos mais à frente agora. Como já vimos na aula passada, o MOSFET pode inoperar, né? Ele pode criar inoperância. A classificação dele vem esse aqui, então já pode observar aqui diante da fonte anterior, ele tem uma amperagem maior e uma tensão de trabalho maior. Então, não pode ser substituído qualquer MOSFET, tem que ser substituído pelo MOSFET correto ou com amperagem maior. Aqui já justifica, eu coloquei classificados os terminais nele, né? Gate, Drain e Source. Então, para aferição desse componente, constatar se ele esteja inoperante ou não, subtrair ele da placa, não deixar ele na placa. Então, ele também pode acarretar a pane da fonte? Pode. Tanto em fuga ou gate não chaveando, ele pode criar inoperância da fonte sem ser um curto-circuito. Por enquanto, eu estou alegando que essa fonte não tem curto-circuito devido à fonte inicial e à fonte primária, tá certo? Então, por enquanto, não existe um curto-circuito nele. Existe apenas a inoperância dela. Então, ele está classificado, posso subtraí-lo e observar se ele está chaveando ou não com aquele formato que eu ensinei na aula de transistores. Vamos mais à frente agora observar outros componentes. Esta fonte aqui, o PWM dela já é um formato DIP, é um integrado comum, tá? Mas tem a mesma função de qualquer integrado SMD ou aqueles integrados de 8 terminais. Esse aqui é o MC44603, ele tem a função PWM e ajuste da fonte também. Só que alguns pontos irregulares são feitos externamente, já está vendo? Aqui tem um trimpote, o ajuste fino da fonte é nesse ponto aqui, tá? Aqui é outro tipo de bobina. Esse aqui é um resistor e aqui é uma bobina, tá? Esse aqui é uma bobina também medida em microhenries. Um outro resistor de fio. Então, qualquer um desses componentes que estão dentro do circuito aqui pode inoperar a fonte. Mas vamos constatar que se eu tenho um acúmulo de tensão no capacitor, então a fonte não está oscilando. Constatei que o MOSFET está ok. Pode substituir o componente integrado? Pode. Podemos substituí-lo para observar se a fonte vai oscilar normalmente de novo. Ele pode danificar sem outros pontos estarem curtos? Sim. Como ele recebe uma tensão nominal direto do capacitor para seus terminais, então pode acontecer que
que numa variação qualquer, uma flutuação qualquer na primária, possa vir a danificá-lo. Tá certo? Então, ele é um componente sujeito a danificar sem entrar em curto e inoperar a fonte. Substituindo ele, voltou normal, pronto. Se não substituir ele, continua inoperante, iremos avançar ainda muito mais. Por quê? Porque a fonte secundária, como ela tem uma alimentação, passa a frequência para o transformador chopper. Transformador chopper, ainda temos a etapa da etapa horizontal que é alimentada por eles. Pode ocorrer que a etapa horizontal crie uma inoperância da fonte secundária. Por quê? Vou mostrar agora. Em outras aulas, eu acabei comentando sobre isso, que seria um fotoacoplador. Ele é interligado entre a fonte primária, a fonte base daqui, e a etapa que estiver alimentando. Então, ele pode estar ligado aqui na saída da etapa da secundária, como está conectado à etapa do horizontal. Ele pode ficar inoperante num ponto do LED, o LED não oscilar, e ele deixar a fonte desarmada. Então, o que temos que observar também, que o fotoacoplador, tanto ele quanto qualquer outro componente próximo a ele, pode deixar a fonte inoperante. Então, esses dados que eu passei aqui para vocês são dados de uma fonte que ela não houve curto-circuito, não houve nenhum componente visível danificado, e por avaliações eu fui destacando tanto o integrado, que foi o primeiro ponto, que seria o chavear, o que faria a oscilação PWM para o transformador chope e o MOSFET. Claro, ele trabalha com MOSFET, então ele vai chavear o gate para o gate liberar a tensão para o source e o dreno, e onde irá oscilar o transformador chope, chegando a alimentar a fonte. Caso não houver esse processo, com certeza poderemos ter esse elemento aqui como criminoso, tá? Podemos aplicar esse conhecimento em outras fontes? Como eu falei, sempre podemos aplicar. O componente que esteja na fonte, o que ele faz aqui, ele faz em qualquer outra fonte. Então, podemos aplicar esse conhecimento em qualquer outra fonte. Vou agora avançar, mostrando para vocês a etapa horizontal, mostrando os pontos para o ponto do mais B da saída secundária dessa fonte.